Ralph Mais 10, com participação especial. É mais uma do Menino Ney? Já deixa o like e comenta o que você achou, demorou? Tamo junto. Quando tu joga zagueiro, corre errado. Menino ousado, vai pra cima, Neymar. Brigou no Barça, no treino, com sem medo. Ele de saída e o sem medo a chegar. Se tiver apertado, então dribla. Um caminho novo irá chegar. Na seleção deu show e virou já notícias. O Tite chegou e tudo foi se encaixar. Então aproveitem cada segundo, pois essa lenda um dia pode parar. Não adianta nem mais procurar, em algum time só verá em vídeos. Ele estava ali o tempo todo e você sorriu, criticou e riu. Não adianta nem mais procurar, em algum time só verá em vídeos. Ele estava ali o tempo todo e você sorriu, criticou e riu. Salve rapaziada, o canal chegou a 35 mil inscritos. Quando chegar a 50 mil inscritos, vocês vão ter uma surpresa. O canal vai ficar totalmente diferente, com outra qualidade. Vocês vão se surpreender. Demorou? Tamo junto, se inscreve no canal, compartilha, mostra pros seus amigos. E é nóis. Lembrando que as paródias são diariamente. Tamo junto, valeu, falou. Todos que criticam Jesus é